Ai, que emoção. Esse é o barulho da escola. Esse barulho incomoda muitos alunos da escola Marlene Aparecida Maia, sendo que não podemos estudar com este barulho por causa de uma construção de uma obra que tem do lado. Vocês podem olhar que do lado também começaram a construir uma escola não terminada. Desde o ano passado o barulho é insuportável, não tem como nenhum dos alunos conseguiram prestar atenção na aula por causa deste barulho. E a prefeitura não se mobiliza com nada para ajudar. Então pedimos a colaboração de vocês que possam nos ajudar. Você não tá cansado, não? É que eu tô me sentindo tão pesada.